you are the love of my life. I knew when you came through the door that you are the love of my life. Tudo bem com vocês? Eu sentei aqui agora pra organizar a minha agenda, ó. E eu vou confessar pra vocês que eu fiquei um pouco assustada, porque eu já usei tudo isso aqui da agenda e falta só isso aqui pra acabar o ano. Olha só, quão pouquinho falta pra acabar o ano. E eu sentei aqui, né, para organizar os próximos conteúdos que eu vou postar para vocês, as próximas postagens de Instagram. E eu fiquei pensando em quantas vezes no ano passado, né, e até assim no começo desse ano, quantas vezes eu orei e eu falei assim para Deus: Deus, a vida não pode ser só isso. A vida não pode ser só acordar, trabalhar, pagar conta. De vez em quando fazer um passeio, não pode ser só economizar dinheiro, né? Tentar economizar, não ficar gastando, pegar um culto, participar de uma célula. E muitas vezes eu orei e falei: Deus, a vida não pode ser só isso. A vida não pode ser só isso. A vida precisa ser maravilhosa, ela precisa ser espetacular, porque senão o Senhor não teria nos feito. O Senhor não teria colocado a gente aqui na Terra só pra viver uma vida mediana, sabe? Numa constantezinha assim. E nos últimos dias eu tenho aprendido que realmente a vida não é só isso. Existem muitas coisas extraordinárias esperando pela gente. Mas a gente precisa querer, a gente precisa buscar isso, a gente precisa dar o primeiro passo. Nothing's hard, everything is easy with you around. No bombards, everything is easy when you come around. Remember meeting you in a dream, thinking that's the love of my life. Most handsome man I'd ever seen, I said you must be the love of my life. Esses dias que falava assim, acho que até é o título de um livro, fala assim: faça o pior ano da sua vida. E eu tenho feito isso. Eu tenho transformado esses últimos 2 meses, né? Eu comecei em agosto, no pior ano da minha vida. E ao mesmo tempo que eu transformei no pior ano da minha vida, eu tenho sentido que é o melhor ano. Né, se tornou assim o último mês de agosto assim um dos melhores anos, porque eu nunca aprendi tanto e eu nunca cresci tanto, eu nunca evoluí tanto. E eu sei que ano que vem vai ser o melhor ano da minha vida, porque eu tô trabalhando muito para isso, eu tô me esforçando muito para isso. Sabe aquilo? Se mata de trabalhar agora para lá na frente você poder descansar, para depois você poder descansar. Se você adiantar todo o seu trabalho, amanhã você pode descansar. Você tem o dia inteiro para você descansar. Então, eu tenho trabalhado muito, muito, muito mesmo. Tem dias que eu tenho ido dormir 4 e meia da manhã. E eu tenho
trabalhado bastante. E é isso que eu queria dizer para você hoje. Como tem sido o seu ano? O que que você tem feito de diferente? Para querer resultados diferentes, a gente precisa fazer coisas diferentes. Se aquilo que a gente está fazendo não tem proporcionado os resultados que a gente gostaria, a gente precisa fazer algo de diferente. Gostaria muito que você não entrasse no conformismo. Ah, tá bom, tá dando para pagar as contas. Ah, tá bom, tá todo mundo bem com saúde. Ah, tá bom, minha saúde estando ok, não preciso fazer mais nada. Ah, tá bom. E eu queria de todo o meu coração que você saísse desse conformismo. Tem muito mais lá fora. Tem muito mais esperando para você. E quando você entender isso e você correr atrás disso, você vai poder enxergar o que eu tô te falando. Porque foi assim comigo. Eu abri os meus olhos e eu vi que realmente lá fora tem muito mais para cada um de nós. Everything is easy when you call.